Do you have any memories before the security went? Our job is not to remember. Is it possible to miss a place you've never been? To mourn a time you've never lived? I'm good to go. Years ago, Earth was attacked. We won the war, but lost the planet. Humanity had to leave the Earth. We are human. They lied to you. It's time to learn the truth. E aí, pessoal interessante, hoje vamos falar de um filme bem bacana e que apresenta algumas informações curiosas. Ele faz uma analogia com outros filmes. Os efeitos desse filme têm grande destaque, pois ele possui uma tecnologia muito avançada em um mundo pós-apocalíptico. Dê aquela força curtindo e se inscrevendo no canal para não ficar de fora dos próximos vídeos interessantes. E não se esqueçam de ativar o sino que está aqui embaixo para ser notificado quando os novos vídeos forem lançados. Isso tudo que vamos ver agora pode ser só mais uma loucura da minha cabeça. Ou não. Quem entre nós é realmente louco? Eu não, eu tenho isso. De não maluco. Bom, vamos ao filme. O filme Oblivion foi lançado no dia 12 de abril de 2013. O filme é estrelado por Tom Cruise. O cara tá em todas. E por Olga Kurylenko e Morgan Freeman. O filme foi baseado em uma história de quadrinhos não publicada. Oblivion é uma homenagem aos filmes de ficção científica da década de 1970. Pessoal, eu vou fazer uma premissa do filme e depois a gente vem pontuando e fazendo algumas análises por cima, beleza? Bora lá. O filme fala do ano 2077. A Terra teria sido devastada e contaminada numa guerra contra invasores alienígenas. E os humanos sobreviventes se mudaram para Titã, uma lua de Saturno. Na Terra, uma estação espacial chamada TET é responsável por coletar a água do planeta usando imensas estruturas. Jack, Tom Cruise, é um dos poucos humanos que ainda trabalham na Terra, cuidando da manutenção dos drones, que são naves não tripuladas que caçam alienígenas que ainda restam no planeta. Por acaso, Jack irá descobrir que a verdade é outra. O TET é uma inteligência artificial alienígena que vaga pelo espaço, se alimentando e coletando recursos de outros planetas. O mesmo TET clonou os humanos e apagou a sua memória para usá-los como trabalhadores na manutenção de suas máquinas. Não há humanos vivendo em Titã. Os poucos sobreviventes se escondem no subsolo da Terra e são caçados pelos drones, que são os mesmos drones que Jack conserta. Na história, a raça humana deixou a Terra e somente Jack e sua esposa Victoria são responsáveis pela missão. Um dos principais perigos é uma raça alienígena hostil chamada de catadores, que habitam a superfície terrestre e que desabilitam os drones constantemente. Tudo faz sentido quando Jack descobre que tudo que ele sabe é uma mentira, e que os alienígenas na verdade são os seres humanos sobreviventes. Esta resistência é liderada por Malcolm, Morgan Freeman. Ele explica para Jack que ele foi enganado e que na verdade ele trabalha para Sally, uma máquina enorme que flutua na estratosfera. Essa máquina apagou todas as suas memórias e implantou uma história fictícia em sua mente. O interessante é que a gente vai observando que a indústria adora fazer filmes pós-apocalípticos. Por que será? E o que já podemos perceber até aqui são as semelhanças com o filme Matrix e o Wall-E. Em Matrix temos Neo, o escolhido que salva a humanidade. Já em Oblivion temos Jack, com o mesmo propósito. Em Matrix temos Morfeu, que mostra a Neo a verdadeira realidade por trás do mundo das máquinas, igual semelhança com Malcolm de Oblivion. E temos a Trinity, mulher de Neo, e no outro temos a Julia, mulher de Jack, e o mundo das máquinas de ambos os filmes. Já no filme Wall-E, temos esse pequeno robô que trabalha em um mundo pós-apocalíptico, limpando e organizando as coisas. Jack faz o mesmo serviço. Então Wall-E conhece Eva, alusão à primeira mulher da Bíblia, ou não. Já no filme Oblivion, temos essa alusão porque Jack tem uma mulher chamada Victoria, porém ele tem sonhos com uma outra mulher chamada Julia. Seria Victoria Lilith, que é uma figura da mitologia judaica? Ela é tratada como a primeira mulher de Adão, pois como Adão, Jack se sentia só, e então Deus fez para ele Eva. Então como pode ter existido uma outra antes? Bem, por um pequeno detalhe, vejamos a parte em que está destacada, e que dá brecha para essa especulação, onde ele fala, esta sim, como se houvesse existido uma outra antes. Vamos rever.
Julia seria Eva, ela é a verdadeira esposa de Jack, que inconscientemente leva Jack, Adão, a conhecer Malcolm, Morgan Freeman, que por alusão aqui pode ser Lúcifer, Satanás, o Acusador, a Serpente. Ai. É interessante percebermos que o personagem de Morgan Freeman é quem ocasiona o encontro de Jack com este livro, que pode ser uma alusão ao fruto proibido do Éden, sendo ele o conhecimento. Mas como podemos concluir que talvez seja isso mesmo? Simplesmente pelo fato de que Jack não tem contato nenhum com qualquer outra fonte de conhecimento, pois tudo que ele tem são regras e advertências do que ele pode ou não fazer. Já o livro faz com que ele comece a pensar. You just prepare drones. Don't go into the radiation zone. Don't ask too many questions. O livro se chama Cânticos da Roma Antiga e nele diz assim: aqui se cria mais embasamento para a pena de morte, encerrando assim a profecia da morte depois de comer o fruto proibido. No final do filme, Jack se sacrifica levando uma bomba ao interior de Sally para destruí-la. Sacrifício esse que também ocorre no filme Matrix, quem lembra? Bom, Sally tem um formato triangular, como uma pirâmide invertida. Jack viaja em uma nave em direção ao Tete, que tem um formato de tetraedro uterino. Fica muito evidente aqui a analogia, porque o seu interior é repleto de clones, como um criadouro, um imenso ventre materno. A nave robô Sally é uma inteligência artificial que flutua sobre a Terra. Ela é a representação de Deus. Mas afinal é ela que deseja eliminar a humanidade, juntamente com seus drones. Engraçado que hoje a gente também tem drones. Imagine se eles usassem armas. Como que seria, não é mesmo? Essas pessoas desafortunadas vão ser mortas instantaneamente. Esse círculo, que infelizmente é onde estamos, vai experimentar uma morte mais lenta e mais dolorosa. Bom Deus! No filme, a Sally fala: eu sou o teu Deus. I created you, Jack. I am your God. Aqui está uma sacada interessante da indústria. Os papéis de Deus, ou referentes a ele, são inclinados para o mal, criando assim uma inversão de papéis, uma espécie de reprogramação. Então o Deus opressor cai, agora os seres humanos estão livres para poderem repovoar o planeta. Uma das reviravoltas de Oblivion é o fato de que Jack não é um ser humano comum, ele é um ser humano clonado. Não só não é o original, como é somente o número 49. Abrindo assim um novo conceito sobre que atitudes deveríamos ter sobre uma figura clonada. Uma criatura geneticamente modificada. Jack e Victoria são dois seres humanos clonados por Sally. Fisicamente, a ciência pode tornar isso possível. O que devemos nos perguntar é se isso é aceitável. Sendo ela um tipo de clonagem humana geneticamente melhorado ou uma forma humana, porém sendo uma máquina por dentro com uma inteligência artificial. Esses conceitos vão além em muitos aspectos, assim como Hitler, que buscava criar um super soldado ariano. E muitos de seus experimentos eram realizados para criar um super soldado pelo programa MKU. No filme vemos explicitamente o programa MKU em funcionamento, pois os personagens têm uma fala que serve como uma programação, que mostra se eles estão ativos ao programa ou se estão fora dele. A chave de confirmação de atividade dos clones é uma resposta a uma pergunta que o robô faz aos clones, pois um robô não consegue distinguir os sentimentos, então ele usa essa chave que seria a seguinte: Are you an effective team? We are an effective team. Essa programação é usada várias vezes e quando a resposta-chave é dita errada, um drone sentinela é acionado para exterminar tudo. Temos também outras chaves que são usadas pelos drones para identificar o agente de campo. Mesmo o drone vendo ele, o drone só o reconhece quando ele dá a chave de confirmação. Jack Harper, Tech 49. Hey! Guns are unreliable. Sometimes things go wrong. Olha a cara da mulher, tá ligado? It's time to come home, Jack. A escada tem um design de DNA, como simbolizando a manipulação genética humana. Isso ainda se estende a um novo patamar. Ei, nós estamos em outro patamar. Criando assim uma mescla genética entre um clone e uma mulher humana, porque Julia dá à luz a uma menina, que aparentemente é normal.
O filme é interessante, pois aborda a enorme diferença entre a máquina e a sua obrigação e o seu objetivo. E o homem como um todo, percebendo que tem algo errado, que está faltando uma peça, pois os seres humanos ainda possuem algum tipo de sentimento. E quando buscamos essas respostas e sentimos que tem algo errado e compartilhamos essas informações com alguém, a negação é a primeira barreira a ser atravessada. Elas simplesmente não querem saber por que está bom como está. Stay away from me. Avita, please. There are things. Things you need to know. I don't want to know! Lembre-se, há sempre uma mensagem a ser passada, não importando se você acredita ou não. A questão é: você sabe o que eles acreditam? Um monte de filmes com efeitos de CGI, que seriam imagens geradas por computador e naves espaciais, estão saturando as nossas mentes e corações, permitindo que o mundo ao nosso redor nos transforme, ao invés de permitir que a verdade nos mude.